Olá, você que acompanha aí o nosso canal Bastidores do Som. Estamos aqui para o evento de fim de ano, evento de Réveillon. Estamos aí com banda hoje, né? Bateria, já passamos o som da bateria. Já passamos o som do acordeon, sanfona, contrabaixo já passando também mais cedo. Vai ter percussão. Bateria toda microfonada. Iluminação. E uma surpresa um pouco desagradável, energia dando 183. Rapaz, aí é no limite. Eu não sei como é que é, aonde você mora aí, qual região do país, se você consegue tocar com esse tipo de energia. Ou já pede logo o gerador. Mas vamos lá. Estamos aqui com a cena pronta. Vinícius Sanfoneiro. Aqui. Tudo corta. Olha o cortezinho do pedal. Pedi para me baixar um pouquinho o kick aqui, ó. Eu tirei um pouco da frequência do kick. Estamos aí. Deixa o like, se inscreve no canal. Só o monitor de voz. Outro PAzinho ali, ó. O sub do Exalta. Vamos lá, vamos fazer. Desde já, desejo a vocês um feliz ano novo. Se você ainda não é inscrito do meu canal, se inscreve, deixa o like. Estamos aqui para começar o evento. Tem uma percussão ali, ó. O pessoal chegou, vamos montar. Valeu, gente. Aquele abraço. Fui.